pessoal, estou já me aprontando para sair. A gente teve aula hoje de tarde, mais um dia de 5, muitas coisas para resolver. Mas já estou muito mais adaptada. Ganhamos coisa de representante. Lanchinho, né? Lanchinho de criança, né? Porque que pediatra ganha? Ganha comida para criança. Mas tudo bem. Agora o Rafa está vindo me buscar. E é isso, mais um dia, assim, sem nada muito... Depois eu posso comentar com vocês o que, que mais tem aqui na Alcim. Eu sei que tem bastante gente curiosa. Eu não comento sobre casos, mas eu posso comentar sobre as patologias. O que vocês acham? Hello, meninas! Passando por aqui para desejar um ótimo Dia da Mulher para vocês. Um ótimo início de semana, que essa semana seja maravilhosa para todo mundo. E aproveitar para mostrar esse conjuntinho, que é o conjuntinho Barcelona, que é aquele básico, nem tão básico. Virar aqui pro espelho para vocês verem bem como ele fica. Eu peguei um tamanho G do short para ele ficar um pouquinho mais comprido e um pouquinho mais alto. Aí ele acaba ficando um pouquinho mais larguinho na cintura, não faz tanto a compressão. Mas só para vocês verem como é o conjuntinho, muito lindo. Tem a legging combinando também, que é o nosso conjunto favorito da nova coleção. Então, a gente teve treino hoje e agora, aí eu comi um melãozinho, aí o Rafa, a gente pediu um sushi aqui que tá super atrasado, eu tô com um pijama bem fofo, olha que lindo, enfim. E eu tô assistindo uma aula aqui de uma preceptora da residência sobre cuidados paliativos pediátricos e já faz quase uma hora de aula, tá muito boa mesmo. Muito maravilhoso. Mas enfim, só queria compartilhar isso com vocês, faz parte da minha rotina, né? Eu não tenho conseguido vir muito por aqui, mas agora acho que, dependendo, cada dia que passa, eu espero estar mais adaptada pra conversar um pouquinho mais com vocês sobre como está a minha vida. Vou mostrar um pouquinho da minha casa, está um pouco bagunçada, tem roupa, toalha pra guardar. Aqui minha mesa, minha cozinha que não existe, ali tem mais roupa pra guardar. Mas até que tá bem boa. Ah, modo ativamos, amor. Modo Uber. Ai, meu Deus. Bora, bora, bora pra mais um dia. Todos os pacientes, para escrever, fazer tudo, tudo lindo. Chegou a tarde, o caos se instalou. Começou exame para arrumar, coisa para prescrição para refazer, exame para pedir, transferência, não sei o que, pipipi popopó. E aí foi uma correria total. Mas aí eu consegui ir para uma aula de poli depois ainda. E aí eu e o Rafa, a gente foi comprar um negócio para ele. Né, meu bem? Muito bom. Muito bom, um presente muito bom eu dei pra ele. Porque é aniversário dele mês que vem, mas ele já tava precisando agora, daí eu já comprei. E, enfim. E aí, depois eu fui fazer minhas unhas. Eu fiz unhas, eu fiz esmaltação em gel pra durar para sempre. E não ficar me preocupando que unhas descascadas não pode ir no hospital. Aí eu fiz em gel. Ó, e ficou perfeita. Enfim, né? É isso, agora eu vou chegar em casa e tomar meu banho. Amanhã estou de plantão! Uhul! Vamos ficar até a meia-noite juntos no hospital. Quero ver se eu falo mais com vocês amanhã. Thank you.
aqui. Hoje, sem intercorrência, só uma reavaliação que eu precisei fazer, que tava meio que agendada na passagem de plantão. É, aí consegui adiantar algumas coisas que eu ia deixar pra fazer amanhã de manhã, na UCIM, né, que é o setor que eu tô passando. Mas, plantãozinho bem de boas até o momento, continue assim, por favor. Não estou falando nada, por favor, não caque o plantão agora, por motivos óbvios de que tá quase na hora de eu ir embora. E se encacar, eu tenho que ficar. Eu tô muito cansada. Mas é isso aí. É isto. Paz. Tô chegando no trabalho, umas entreguinhas da marca. E é isso, chegando no hospital e bora mais um dia. Hello, gente do céu. Hoje foi daqueles dias que não dá nem pra pensar em gravar vlog. Gente, na verdade eu até pensei, mas doideira. Meu Deus. A gente ficou sem computador, aí um monte de coisa pra evoluir, e tentando transferir paciente pra lá, transferir paciente pra cá, paciente de um setor precisando de vaga. Meu Deus do céu. E aí, chefe pra cá, chefe pra lá, bebê pra cá, bebê pra lá. Tô até descabelada, o caos desputado da pessoa. É... Ah, eu não sei nem o que falar sobre o dia de hoje. Real oficial, assim. Quando tu acha que as coisas... Quando eu achei que eu ia sentar pra terminar as evoluções, o mundo desabou. Nos bebês. O mundo dos bebês desabou. Mas deu tudo certo, tá? Tudo certo. Resolvendo tudo. Todo mundo viu. Enfim, né? Agora eu passei aqui numa loja, comprei um lookinho pra um evento que tem amanhã, um evento que se chama Assinar Meu Casamento Civil. Um evento importante. E... vou amarrar esse coisinha linda de vez. Enfim, e daí... Gente, é isso. Sem mais para acrescentar no momento. Ah, a gente treinou também. E... cara, Blumenau é muito melhor de comércio que Joinville. Ponto e acabou. Isso é um fato. Um fato. A quantidade de loja, de roupa que tem aqui, eu acho algo bizarro. O Rafa perguntou assim pra mim, você não quer ir no shopping? Eu falei, não, eu quero ir pro centro, porque tem muito mais coisa aqui. Eu ainda parei numa loja, tipo, aleatória, e eu fico olhando as lojas em volta, eu fico tipo, ai, mas essa também podia ter... ai, mas e aquela? Gente, é um caos isso, um problemão. Quer ver loja de pijama? Loja de pijama quase não tem em Joinville. E aqui tem um monte, um monte. Enfim. É isso. Amanhã, mais um dia de trabalho. Graças a Deus, final de semana, estarei de folga. E é isso aí. Vamos conversar. Beijo. Sexta-feira,
Já estamos nos preparando para sair de casa. Tô aqui pegando uma máscara nova. Apesar que hoje tava pensando que eu devia usar máscara azul, né? Porque estou de azul, mas não posso desassinar a minha marca registrada. Deixa eu mostrar o look. Hoje estou de scrub e tênisinho. E é isso aí. Bora pro trabalho. Ah, botei um laço no cabelo também. Hello, gente. Boa tarde. Acabei de almoçar. E agora eu vou voltar. Resolver as pendências que ficaram pra agora. Mostrei meu cabelo. E bora. I never make promises. Cause I don't keep them. I never make promises. Cause I don't keep them. Cause I don't keep them.